Bom dia, gente. Eu sou uma moradora de Santa Rosa, da comunidade Santa Rosa. Eu hoje já ajeitei minha mudança, minha irmã já ajeitou, minha filha chora o tempo todo que quer ir embora. Eu já não estou aguentando mais, não fui trabalhar hoje. E eu queria, pelo amor de Deus, vocês do Rio de Janeiro, pelo amor de Deus, ajuda Campos, Campos precisa de ajuda. Os meninos daqui disse que não quer mais briga, não quer violência. Eles querem paz. Vai matar e vai matar. Eu sou moradora, bala perdida dentro da minha casa. Eu deixo minha filha lá, bala dentro da minha casa, minha filha chorando, o pai dela ligando que vai apanhar ela de mim. Eu, quer dizer, eu vou perder minha família, meus filhos por pai por causa disso. Pelo amor de Deus, gente, dá paz a Santa Rosa. Os meninos não querem guerra, eles querem paz. Eles não querem, eles querem escolher aonde eles querem ficar. Deixa eles escolher, eles têm o privilégio de escolher, gente. Eles estão nos protegendo. Eu tomo remédio de nervo, agora sem dinheiro, sem trabalho, comprou meu remédio. Eu não sei o que eu vou fazer, entendeu? Minha filha, eu tenho filho de cadeira de rodas, precisando com urgência, gente. Pelo amor de Deus, ninguém está aguentando mais. Socorro, gente. Pelo amor de Deus. Eu estou me mudando, mudando para onde? Que eu não sei para onde vou. Eu não sei o que vou fazer nessa vida. Ajuda, pessoal do Rio, me ajuda. Traga esse menino em paz que a gente precisa viver, gente. Por que que todas as comunidades estão em paz, menos aqui em Santa Rosa? Eu preciso de ajuda. Deixa a gente em paz.